pessoal, então, para fazer isso com o macacão que vocês viram na introdução do vídeo, ele é bem simples de fazer. Este modelo, não vou ensinar modelagem, mas tem o molde dele em tamanho real do 36 ao 56 no meu blog, gratuito para você imprimir aí na sua casa em tamanho real, tá certo? Então, se você não sabe fazer modelagem, não tem problema. Entra nesse link que está aqui embaixo, clica aqui embaixo no bloco de informação, que já vai direcionar você direto para esse projeto para você poder imprimir. Não tem custo nenhum, totalmente grátis, tá? E você imprime aí na sua casa em tamanho real. Para fazer esse projeto, eu estou usando, gente, esse tecido maravilhoso lá do Saia de Saia, como sempre, né? É difícil eu não usar um tecido deles, porque, gente, de verdade, para mim, melhor tecido que existe, sério. Eu amo os tecidos do Saia de Saia. Inclusive, eles estão com várias liquidações. Vale a pena vocês entrarem em todas as redes sociais deles também. Só clicar aqui embaixo no bloco de informação, tá certo? Perdeu o foco, né? Aí. Que direciona você direto para comprar ou esta malha. Lembrando que, gente, falando em malha aqui, falando em tecido do Saia de Saia, esta malha que eles me enviaram, eu vou usar para fazer esse macacão. Então, se você não quiser usar essa mesma malha, tem que ser malha, tá, gente? Porque a gente não vai colocar zíper nem botão, então tem que ser feito com malha e a modelagem dele é feita para malha. Se você quiser um de tecido plano, tem outras opções aqui no meu canal de macacão com tecido plano. Então, chega de falar. Coloquei aqui o meu molde primeiro da calça para cortar. O meu tecido está dobrado, olha, tá vendo? Porque eu já tiro frente e costas, eu acho mais simples. Muita gente me pergunta, Josi, o correto é dobrar o tecido avesso com avesso ou direito com direito? Gente, não tem certo ou errado, faça do jeito que você preferir. Eu procuro sempre dobrar com o lado do direito virado para mim, porque eu vejo, se o tecido tiver algum defeitinho, eu vejo onde está o defeito, eu consigo, né, posicionar ali o molde de uma maneira aonde não pegue os defeitos, porque tem, às vezes a gente compra alguns tecidos que tem um defeitinho ou outro. Então, eu, na minha opinião, prefiro dobrar desse jeito. Dobrei, tá vendo, ó? Lado direito tá aqui pra cima e aqui embaixo é o lado direito. Então, ele ficou avesso com avesso. Já vou tirar frente e costas aqui, tá vendo? Que eu já posicionei a calça. Já posicionei ali um bolso pra aproveitar ali aquela beirada. E, gente, se você quiser que ele fique mais justinho no corpo, não precisa cortar com margem de costura. Eu quero ele um pouquinho mais soltinho, então eu vou cortar aqui com 1, 2 centímetros de margem de costura, tá? Mas, como eu já falei, como a gente tá trabalhando com malha, não tem necessidade, tá? Bom, então chega de falar e vamos cortar esse macacão. Então, aqui, olha, o que que eu fiz? Eu dobrei, tá vendo, o meu tecido aqui, para ter um aproveitamento maior, né? E não ficar sobrando pra lá. Vou colocar aqui meu molde e tirar frente e costas. Só que já pra sair a frente e costas, o que que eu vou fazer? Eu vou medir aqui, né? Mais ou menos aqui assim. Vou dobrar aqui novamente. Deixa eu puxar aqui. Colocar aqui, não vou nem alfinetar. E já vou tirar frente e costas aqui, ó. Encostando aqui na dobra do tecido, tá? Deixa eu pegar minha outra tesoura pra cortar, que essa daqui não é tão boa. Olha a diferença de tesoura.
questão aqui, já tirei a frente e a costa da minha blusa. Vou dobrar aqui meu tecido novamente para tirar o pepelum da blusa, ó. Também vou precisar dobrar aqui na, colocar na dobra do tecido e tirar duas vezes, frente e costas. Ó, vou tirar aqui. Aí eu vou, depois eu tiro aqui, depois eu tiro a outra parte, tá? Se você não tiver prática, alfineta. Agora eu já vou vir aqui, olha, e já vou utilizar esse daqui mesmo que eu já cortei. Então, agora que a gente já cortou todas as partes, a gente já vai começar a montar o macacão. Vamos começar pela blusa, olha, tá aqui frente e costas. Vai colocar lado direito do tecido com lado direito do tecido e vai passar uma costura pelas laterais. Vai pegar aqui o pepilum da sua blusa, vai fazer a mesma coisa, lado direito do tecido com lado direito do tecido e vai passar uma costura pelas laterais. Depois que a gente uniu essas duas partes, você já vai vir aqui, olha, com a parte da blusa e vai unir aqui. Tá certo? Então, vamos costurar essa parte da blusa. Costurou a blusa, vai vir aqui com a parte da calça, vai pegar aqui a parte da perna da frente, olha, e vamos pôr o bolso. Tá vendo o lado chanfrado? Pega o lado chanfrado do bolso, costura aqui. Costurou aqui, vai ficar dessa forma. Vem com o fundo do seu bolso. Posiciona aqui e passa uma costura pela lateral e pelo fundo, fechando o bolso. Vai ficar montadinho desta forma, certo? Aí você vai vir aqui com a parte das costas da sua perna e vai colocar lado direito do tecido com o lado direito do tecido e vai passar uma costura que eu tinha feito uma marcação para colocar bolso, mas eu não vou pôr nas costas. Se você quiser pôr, é só você fazer a marcação aqui e colocar o bolsinho antes de fechar. Vai passar uma costura pela lateral e pela entreperna, fechando as pernas do seu macacão. Vai fazer isso com as duas pernas. Eu vou fazer todo o processo na overlock, mas se você não tiver overlock, dá para fazer na máquina reta com aquela agulha de cabeça dourada, tá certo? Então, não tem problema se você não tiver overlock. É só você passar no ponto zigue-zague com aquela agulha de cabeça dourada que costura normal, gente. Então, agora a gente vai para a máquina fazer esses passos aqui que eu acabei de mostrar para vocês.
agora a gente vai montar primeiro a calça pra gente já montar tudo junto ali a parte do macacão. Vai deixar uma perna do macacão do lado do avesso e uma perna do lado do direito. A perna que está do lado do direito, ó, eu vou introduzir aqui dentro da que está do avesso, deixando lado direito do tecido com lado direito do tecido, pra fechar o cavalo, ó. Aí, você vai vir aqui, olha, vai colocar costura com costura, dar uma alfinetadinha. E agora, gente, é só ir pra máquina e passar uma costura aqui, olha, de fora a fora, tá vendo, ó? Fechando aqui todo o cavalo, tá? Só vou passar uma costurinha e eu volto pra gente dar continuidade, que daí a gente já vai colocar a calça ali no meio e fechar já o macacão. Então, agora que a gente já montou a calça, olha, deixa eu mostrar aqui pra vocês. A calça já está finalizada. O que que eu fiz? Coloquei uns alfinetes só pra segurar aqui, olha, o bolso e ficar... Deixa eu abaixar um pouco. Aí. Coloquei aqui os alfinetes só pra segurar o bolso e ficar mais fácil agora na hora de a gente encaixar as partes. Então, agora você vai pegar a sua calça, ela já tem 4 pontos. Meio frente, meio costas, costura das laterais. 4 pontos. A gente vai precisar desses 4 pontos aqui nesta parte do peplum. Então, eu tenho costura das laterais. Eu encosto assim, olha, costura com costura pra achar 4 pontos. Achei os 4 pontos aqui do meu peplum. Mesma coisa aqui na barra da sua blusa. Vou precisar dos 4 pontos. Então, costura das laterais, encosto as costuras e acho... Os pontos ficando 4 pontos em cada parte, tá? Pra ficar mais fácil na hora da gente encaixar. Você pode marcar aí com uma canetinha ou com giz. Marquem com caneta que sai, tá, gente? Vou vir aqui primeiro com o meu peplum, tá? O peplum, deixa eu falar aqui. Esta barra aqui, esse tecido que a gente tá trabalhando, ele é bem grosso. Você pode cortar ele bem retinho na tesoura. Sempre usando uma tesoura boa, eu sempre indico essa tesoura aqui, olha, que ela é de titânio, vocês encontram também no Saia de Saia. É, algumas meninas sabem aí que eu acabei estragando, ela não perde o corte nunca, só que eu cortei um alfinete com ela, estraguei ela, mandei amolar, gravou até meu nome, gente, olha que graça. E ela ficou muito boa, eu tenho outras tesouras ali, mas essa aqui pra mim é a melhor. Então, usem uma tesoura boa que vocês conseguem cortar bem retinho. Se não quiser fazer acabamento. Ou, você pode dobrar isso daqui uma vez, olha. Não aconselho dobrar duas vezes, porque esse tecido, ele é bem grossinho, tá? Então, dobra só uma vez e passa uma costurinha reta aí na máquina. Normal, na sua máquina reta. Pode fazer isso antes de colocar, que fica mais fácil. Vamos, então, colocar o peplum. Já achei os 4 pontos, então, eu vou encaixar aqui, ó. Vou vir aqui e vou colocar assim, ó. O peplum por cima da calça. E aí, vou colocar aqui os pontos, ó, meio frente com meio frente. Alfineta. Costura das laterais. Meio costas. E costura da lateral. Desta forma, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Tá vendo? Ele dá uma cobrida aqui em cima. Você pode até cortar ele mais curtinho, se vocês preferirem, tá? Vou vir aqui agora com a parte da blusa. Só que daí, eu vou deixar minha blusa do lado do avesso. Aqui é a parte de cima da blusa que a gente não fez o acabamento. E vou vir aqui e vou enfiar ela, olha, desta forma aqui, ó. Tá vendo, ó? Deixando o lado direito da blusa... Com o lado direito do peplum e da calça. E aí, a mesma coisa, gente. Vocês vão vir aqui, olha, achar aqui... Ah, tinha marcado? Ah, eu marquei errado. Vou marcar aqui, ó. Vou encaixar novamente, e aí eu vou encaixar aqui os 4 pontos de tudo, pra passar só uma costura.
Beleza? Então, agora que a gente já marcou tudo certinho e alfinetou, é só ir pra máquina e passar aqui, olha, uma costura unindo essas três partes, tá? Quando a gente desvirar, já vai ficar aqui a blusinha, olha, junto com a calça, tá? E aí, a gente vem pros acabamentos. Gente, é só passar uma costurinha aí, ou na sua overlock, ou se você estiver fazendo na máquina reta, uma costura com ponto zigue-zague aqui. Só vou passar a costurinha, então, aqui, tá? E aí, eu volto pra gente dar continuidade nos acabamentos. Então, gente, o macacão já tá praticamente finalizado. Eu cortei aqui a manga e eu esqueci de filmar. Pra cortar a manga, ó, tá aqui ó, o molde da minha manga, tá? Ela vai tá, o molde dessa manga aqui vai tá disponível lá, né, junto com o macacão, mas ele vai tá um pouquinho mais comprido. Então, aí fica a seu critério, vai depender do tamanho que você vai querer essa manga. Eu cortei ela um pouco mais curta, tá? O que que você vai fazer? Você vai pegar aqui um tecido, olha. Vai colocar na dobra do tecido, tá vendo aqui? Aí, aqui, ó, dobra do tecido, você encaixa aqui. Esse tecido aqui não vai dar, porque só tem sobra de tecido aqui, tá, gente? Mas, ó, aí você vem aqui, coloca, e aí você corta aqui, ó, que a parte de cima não precisa deixar margem de costura, aqui você deixa, que é a cava, e aqui o comprimento. Então, se você for querer ela longa, você vai fazer comprido, entendeu? Quanto maior você for fazer a manga, mais tecido você vai precisar aqui. A minha tá cortada aqui, olha. Daí que, ó, cortei, né? Aqui a parte da cava e aqui a parte superior da manga. O que que eu fiz aqui na barrinha dela? Cortei um pedacinho de tecido e coloquei aqui, olha. Como se fosse um punho do próprio tecido, tá vendo? Ó, só passei na overlock. Este acabamento é o mesmo acabamento que você vai fazer na barra, ó. E é o mesmo acabamento que vocês vão ver agora como é que faz aqui na parte superior, olha, do decote, é a mesma coisa que a gente vai fazer, tá? Então, fez isso com as duas mangas, ó, você costurou, né? Agora, você vai encaixar a manga aqui na cava pra gente já terminar esse macacão, gente, ó. Você vai colocar, então, olha, lado direito do tecido com lado direito do tecido. A alfineta. E aí, vai pra máquina e passa uma costura aqui, olha, unindo a cava aqui, olha, é uma cava reta, então, ela é bem facinho. Só passar uma costurinha aqui de fora a fora, prendendo a manga. Vai ficar desse jeito aqui, olha, que desse outro lado eu já coloquei, tá vendo, ó? Só passar uma costurinha e aí eu volto pra gente fazer o acabamento de cima. Bom, costurei as mangas, tá? Agora, só vai faltar este acabamento. Se você não sabe como fazer este acabamento aqui que eu coloquei na barra aqui da manga e na barrinha ali da perna, é o mesmo processo que a gente vai fazer aqui na parte de cima. Então, preste atenção que você vai usar ele praticamente o mesmo processo no macacão inteiro. A única coisa que vai mudar é a largura. Aqui eu fiz mais fininho, lá na barra eu fiz um pouquinho maior e aqui no decote eu vou fazer um pouquinho maior, tá certo? É a única coisa que vai mudar. Então, você vai pegar, ó, você vai pegar aqui, você vai abrir isso daqui assim, tá? Então, você pega uma fita métrica e mede aqui, tá? A largura total aqui, ó, dobradinha assim. Vai pegar uma tira, olha, dobrada, tá? Que fica já mais fácil. E eu não vou nem medir, porque eu já vou ao olho mesmo, tá, gente? Então, olha, tá aqui, ó, minha tira, ó. Se eu abro a blusa, dá pra vocês verem aí? Deixa eu abaixar. Ó, se eu abro aqui a minha blusa total, tá vendo que tá dando a mesma medida, né? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou cortar essa tira uns dois dedinhos menores, tá? Porque eu quero que ela estique na hora que eu colocar. Então, eu vou lá e corto aqui, ó, um pouquinho menor. A largura da tira fica a seu critério. Lembrando que ela tá larga, mas a gente vai dobrar ela. Então, ela ficaria assim. Eu tô achando que ela vai ficar muito larga. Então, eu vou tirar aqui um pouquinho. Eu vou até acertar, porque eu tô achando que ela tá um pouco torta. É opcional a largura, as larguras dos acabamentos, tá? Então, deixa eu ver agora. Agora, já tá o suficiente pra mim. Aí, o que eu vou fazer agora? Ela tem, vai ter uma costura. Vou colocar, olha,
lado direito do tecido com lado direito do tecido e vou fechar essa tira aqui. Essa costura que vai ficar no meio das costas. Então, a gente vai fazer o mesmo processo. Vai achar aqui, ó, os quatro pontos da nossa blusa, tá? Então, você vai colocar assim, ó, certinho, acha meio frente, meio costas e aqui as laterais. Vou marcar com um alfinete aqui as laterais. E depois, você vai fazer o mesmo processo com essa tira aqui. Só passar uma costurinha. Costurei. Vou virar ela do lado certo e vou achar os quatro pontos. Vou dobrar. Aí, a gente vai pegar aqui, olha, eu vou ver, ó, aqui a frente do meu macacão, onde tem o bolso. Então, a costura tem que ficar aqui nessa parte de trás. Então, eu venho aqui, olha, coloco aqui, costura com a parte que eu marquei, alfineto. E vou marcar aqui, esse processo é a mesma coisa como se você fosse colocar elástico numa peça, é assim que coloca elástico, tá? Pronto. Agora, olha, quando eu for costurar, eu vou dar uma leve esticadinha, bem pouquinho, não é muita coisa, tá vendo, ó? Só pra ela ficar mais justinha aqui nessa parte do decote. Então, agora é só ir pra máquina, passar uma costura aqui, olha, tá? Vocês vão pra máquina comigo e o macacão já vai estar finalizado. Então, tá aqui, pessoal, o resultado final do macacão. Ele fica um macacão super lindo, gente, veste super bem. Lembrando apenas que ele tem que ser feito em malha, porque, como vocês viram, ele fica justo no corpo e ele não tem nenhum tipo de zíper, botão, então, ele tem que ser feito em malha. Essa malha aqui é uma malha super encorpada, então, ela não marca o corpo, então, eu super indico este tipo de malha para trabalhar com esses macacões mais justos. Até por ser uma peça mais clara, né? Então, optem sempre para pegar tecidos bem grossos, porque senão, gente, marca demais, tá? É, tá aqui, então, o resultado final. Eu amei, gente, eu achei ele muito lindo, tá? É um macacão, assim, na minha opinião, dá pra ser usado tanto uma peça social como uma peça mais esporte. Depende muito do que você coloca no pé, né? Porque se você colocar ele com um cintinho branco e um tênis branco, pronto, tá esporte, mas é um esporte fino, né? Assim, é um esporte chique, né? Não fino, desculpa, é um esporte chique. Aí, se você coloca ele com outro tipo de cintinho, pra mim tem que ter cintinho, vocês já perceberam. Um outro cintinho mais tchan, com um salto alto, pronto, vocês estão... Bora pra arrasar aí no evento social, entendeu? Então, depende muito dos acessórios, do que você coloca no pé, dá pra você usar eles de inúmeras formas. E o bacana dele também é essa parte aqui, né? Olha, por quê, gente? Porque essa parte disfarça a barriguinha. Então, pra quem tem uma barriguinha, essa parte do peplum disfarça. Não precisa usar cinta pra ficar apertando, né? Então, é bem bacana. Ah, no meu caso, olha, eu não fiz a barrinha. Eu tenho que passar uma água aqui pra tirar o risquinho da canetinha, mas eu não fiz a barrinha. Eu vou deixar ele assim mesmo, eu prefiro. Mas aí, se você quiser, você faz a barrinha aí, como eu expliquei. Qualquer dúvida que vocês tenham, é só me deixar aqui embaixo nos comentários ou pode me enviar por e-mail. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo e eu espero vocês em um próximo projeto.